Vou escrever aqui. Chefe, filha da puta. Escrever aqui porque caralho. Chefe, dá mal, porra. Chefe. Aqui mesmo tá bom. Chefe, se fui tipo que escrever aqui, filha da puta. Já vou escrever aqui que escrever caralho. Nem porra. Chefe, esse filho da puta escreve aqui, chefe. Esse é aquele que ele viu na parede, filha da puta. Mas escreve aqui, caralho. Tá puta. Oh, filha da puta, se deu mal, cara. Tá bem pintado, filha da puta. Vê, escreve agora mais, cara. Tá escrito tinta preta.